22 minutos. Repita. 8h22. Vocês estão falando aí sobre a pré-candidatura de Fábio Dantas, que pode ser lançada amanhã. Mas o Solidariedade já contava com o pré-candidato, que é Breno Queiroga, que ele, inclusive, está conosco nesta manhã para nos informar sobre como é que aconteceu essa mudança de Fábio Dantas, né, do seu nome, Breno Queiroga, para Fábio Dantas. Como foi que aconteceu? Bom dia. Bom dia, Laure. Bom dia, Virgínia. Bom dia, Júlio. Bom dia a todos que estão nos ouvindo agora. Muito obrigado pelo espaço aqui para a gente bater um papo sobre essa situação, né, da substituição da candidatura. Contar um pouco do que tem acontecido. Vocês fizeram um relato interessante aí dessa construção. E tem uma coisa muito importante que tem que ser dita, assim. Eu sempre escuto muito as rádios, as entrevistas de manhã, de tarde, de noite, para ver como é que está essa articulação política. A oposição, ela sempre teve um nome. Ela sempre teve mais de um nome. Eu diria que existe a oposição, que era encabeçada ali pelos ministros, né? Tem a oposição do Rogério Marinho lá atrás, a oposição do Fábio Faria. Do Fábio Faria, né? Ali até no momento eles estavam separados, depois se juntaram, né? Existia a oposição feita pelo Solidariedade, que é um partido grande, né? O Partido Solidariedade tem a segunda maior bancada da Assembleia. O Solidariedade teve candidato a governador em 2018, eu fui candidato pelo Solidariedade em 2018. Nós tivemos mais de 106 mil votos. Eu ganhei de Robson naquela época, em Natal, Parnamirim, Mossoró, nas maiores cidades do estado. Robson que estava no governo. Robson, né? Que estava no governo, e eu sem nenhum tipo de estrutura de poder, e com apenas 40 dias de caminhada. É bom lembrar que naquela época só tinha o mandato do Kelps, e eu só fui candidato 40 dias, eu assumi a candidatura faltando 40 dias. Então, lá naquela época eu falei ali com 400 mil pessoas, no máximo, e consegui ter 106 mil votos. Então eu vi, opa, o povo quer mudar. Só que não dá tempo de falar com os 2 milhões e 400 mil eleitores. Mas vamos manter esse trabalho. O Solidariedade foi oposição a Fátima nos 4 anos. Nós nunca ocupamos um cargo no governo Fátima, né? A gente abriu uma CPI e indiciou a governadora. Então, a oposição de fato. A oposição de fato. Não é a oposição de microfone, porque tem aquela oposição de microfone. A camarada senta aqui na frente de vocês, mete o pau na governadora, quando sai daqui vai negociar um cargo com ela, né? Nós não fazemos esse tipo de oposição. A gente faz oposição de mostrar os erros, os problemas, e fazemos a atuação legal, CPI, denúncia, enfim, a gente faz oposição de fato. E aí, no final do ano passado, o nosso partido teve um evento da nossa escola de jovens líderes, que é o partido organizado, ele tem a escola de jovens líderes, que é uma escola de formação política, que a gente traz a meninada para fazer política sustentável, e botar voto na urna e ganhar campanha, como é o caso do prefeito de Mossoró, o Alisson Bezerra, que é um dos alunos da nossa escola de jovens líderes. E a turma disse, Breninho, vamos tocar o barco, vamos de novo, bora, tem coragem, bora. Bora, vamos embora. Tem apoio todo mundo, vamos pra frente. E a gente começou a fazer essa caminhada. Eu lembro que uma das primeiras entrevistas que eu dei foi aqui com vocês. Foi até remota, né? Pelo Skype. Tava no período da pandemia. Entrevista muito bacana, repercutiu muito na época. E nós começamos uma caminhada com a consciência, Virgínia. Isso aí a gente tem uma consciência. É praticamente impossível você crescer tão longe do período eleitoral. Você vai aparecer em pesquisa em agosto. Então, a coisa que eu tenho com o partido, olha, vamos mostrar nossas propostas. Eu venho estudando o Rio Grande do Norte desde 2018, bem antes. Eu já vim estudando o Estado, o orçamento do Estado, o gasto público do Estado. Nós construímos um projeto para o desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Norte, com muita liberdade econômica, com muita modernização da máquina pública, com muita tecnologia. Então, nós vimos apresentando esse projeto e o povo gostando do projeto. E a campanha embalou. A pré-candidatura de Breno Queiroga embalou. Depois que eu dei aí 80 entrevistas, mais de 80, eu acho que essa entrevista é número 85, 84, 85, tenho quase certeza. E rodei mais de 30 mil quilômetros, essa campanha embalou, né? Mas aí, voltando à história das oposições, tinha lá a oposição capitaneada pelo Rogério Marinho, pelo Fábio Faria. Tinha aquela oposição que sempre tem, um partidozinho pequeno, que está montando um grupo agora, que tem mais uma autonomia, uma independênciazinha ali, que era o Haroldo Azevedo e a Clarisa Linhares. E tinha a oposição feita pelo Solidariedade, né? E por que a oposição de Rogério Marinho não optou pelo projeto Breno Queiroga? Pelo Breno Queiroga, né? Eu acho que um ponto-chave nisso, Virgínia, é a ligação que Rogério tem com o Fábio, né? Rogério é muito próximo a Fábio, como você mesmo colocou, o Fábio é muito próximo a Rogério. Eles têm um relacionamento mais antigo. Eu, apesar de já ter trabalhado em mais de 70 cidades desse estado, e ter a consciência, que é a parte interessante... Eu vinha fazendo a pré-candidatura e sempre surgiam os nomes, né? Começou com Bênis, aí Bênis não foi, porque eu sempre sabia, rapaz, não vai crescer.
não tem como crescer. Ao menos que seja um presidente da Assembleia ou uma governadora que tem um canhão de comunicação, né, falando o nome 24 horas, esses outros candidatos, pelo que a gente conhece de política, não vão crescer e vão sangrar. E vão terminar recuando, porque é normal isso. Assim, peito mesmo, coragem para meter a cara e ser candidato, tinha Breno. Eu dizia, eu vou com 1%, com 2%, o que tiver eu vou, porque eu sei que em agosto a gente aparece e a gente vai pra, forte para a campanha e o povo quer uma coisa nova. O povo quer um nome de fora do sistema. E aí a gente veio nessa caminhada, surgiu o Breno, aí surgiu esses 10 nomes aí, e sempre que surgia cair, eu dizia, rapaz, vai cair no meu colo. Essa história vai cair no meu colo. E era engraçado que a gente terminava em casa, saía o nome, aparecia, voltava, e a gente sentava com a turma e dizia, olha, vai terminar vindo a oposição para apresentar, apoiar nosso nome. Mas não caiu, eu acho, né, inclusive, Breno? Mas não caiu. É, eu acho, inclusive, que se o Fábio não tivesse surgido, fatalmente, não a oposição toda, mas uma parte da oposição fatalmente viria votar. Houve um movimento de Fábio Dantas dentro do próprio partido para ele sair aqui? É, o que, que o Fábio me coloca? Ele coloca que o Rogério procurou ele, né, nessa perspectiva de construir essa aliança desses 6 partidos de oposição, desses 90 prefeitos, que parece agora precisar que até mais, 10 deputados, né? São 10 deputados ou 12, alguma coisa desse tipo. E aí, 5 minutos de televisão, acho que dá quase isso, né? E ele disse, ó, Breno, a gente consegue juntar tudo isso aqui e apoiar o Solidariedade. Agora a condição da turma é que o nome seja o meu. Aí eu disse, rapaz, você consegue mesmo juntar tudo isso? Consegue. Pronto, quando você juntar, a gente senta, bota pro partido analisar, discutir, e o que o partido decidir, eu não vou aqui atrapalhar o partido. Eu não posso desrespeitar uma decisão do partido, né? Apesar de achar que o nosso projeto, dentro da realidade política atual do Estado, Ele é a cara mais do Solidariedade, é a cara mais do cidadão, que o cidadão quer. Mas você não tem como chegar, você como um membro de um partido, dizer, olha, rejeita aí 12 deputados, rejeita aí 90 prefeitos, rejeita aí 6 partidos políticos para votar em mim. É muito complicado dizer isso, apesar de achar, Júlio, que fatalmente iria cair no colo da gente esse apoio, porque a gente via que o Rogério não conseguiu levantar esses nomes, um nome dentro desses partidos que ele está à frente ali, ordenando, né? Breno, mas o Solidariedade, você falou sobre o historiou rapidamente aqui a trajetória do Solidariedade no Rio Grande do Norte, e realmente a gente nota o crescimento do Solidariedade por tudo que você falou, eleitoralmente já tem alguns resultados, sim, expressivos. Como vai ficar para o próprio Solidariedade explicar à militância essa decisão que veio de cima para baixo, e mais do que de cima para baixo, veio de fora do partido, de uma pessoa ligada ao presidente Jair Bolsonaro, e teve uma interferência direta dentro do Solidariedade, que era um partido tido como independente. E aí, para fechar a pergunta de Júlio, eu complemento. Você hoje não é mais candidato ao governo? Olha só, o nome de Breno, ele sempre teve à disposição do partido e do povo do Rio Grande do Norte, né? A minha conversa sempre foi com o povo. Eu sempre estive rodando, eu rodei 30 mil quilômetros, então eu estava conversando com o povo e vendo que o povo queria mudança mesmo. E eu ainda estou analisando, de fato, como é que vai ficar esse cenário amanhã. Eu acho que vai ter esse anúncio, né? Já está tudo agendado para um evento, para lançar o Fábio, para lançar o Rogério. Acho que se consolida. Eu estou dizendo, eu acho, assim, está tudo certo, certo? Mas é porque, por exemplo, o Ezequiel, né? Ezequiel, toda semana tem um evento de lançamento do Ezequiel. Aí por isso que eu ainda disse... Você está colocando esse acho, É um achozinho bem pequenininho, assim, mas... você está sabendo de algo que a gente não, não sabe? Não. Eu, assim, no meu ponto de vista, vai ter o evento, vai ter o lançamento da pré-candidatura... Já está isso muito encaminhado, já sentei com os dirigentes do partido, a gente sentou, só, olha, eu meu ponto de vista, meu nome está aqui, a nossa pré-candidatura está aqui, eu não vou chegar hoje e retirar. Agora está à disposição do partido, se o partido quiser modificar, e o caminho que a gente viu que o partido vai traçar é esse aí. E essa interferência aí, Júlio, que o Júlio falou, pronto, dessa muito bem colocado, né? Quando a gente está lá na pré-candidatura, todo mundo diz, ah, a oposição tem que se unir, a oposição tem que se unir, né? A gente fica levando essa pancada, vez por outra, né? Ah, a oposição tem que se unir. O que aconteceu agora foi exatamente isso, né? Aí a oposição, que era o Solidariedade, que estava caminhando muito bem, com uma estrutura muito grande, essa oposição capitaneada pelo Rogério Marinho, em um determinado momento, está trabalhando uma união, né? E eu não posso pensar só em Breno, né? Se eu fosse pensar só em Breno, eu ia dizer, olha, não abro mão, vamos para uma disputa interna, vamos empurrar isso para frente. Mas eu acho, inclusive o meu partido gosta muito do nosso nome. O fato é esse, e aí eu tenho um respeito gigante pelos membros integrantes do Partido Solidariedade, deputados como o deputado Eliabe, que estava até um momento desse defendendo o nosso nome,
enfim, muita gente, muitos pré-candidatos, eu não vou aqui enumerar todos. E aí eu tenho que respeitar esse time, e se for uma decisão do time, se for uma decisão do partido, abrir mão da nossa pré-candidatura para fazer uma união em torno de um projeto maior, com toda a oposição junta, eu vou acatar, né, de forma democrática e respeitar a decisão do partido. Não achou incoerente, desculpa, Virginia, mas não achou incoerente por parte do Solidariedade essa decisão? Dentro dessa caminhada que o candidato é do nosso partido, né, e que Mas foi escolhido por Rogério Marinho, por um dirigente de outro partido. E tem essa perspectiva de unir toda a oposição em torno de um nome, né? É muito complicado para Breno Queiroga chegar hoje e dizer: Solidariedade, rejeita aí todos esses apoios e venha votar em Breno. Então, assim, a gente acata de forma democrática essa decisão. Vamos ver o que acontece nos próximos capítulos. Qual foi o comportamento do deputado Kelps Lima nesse processo? O senhor que acompanhou, e Kelps é uma liderança estadual do Solidariedade. Qual foi o papel dele ao assistir essa indicação de Fábio? O que o Kelps, ele sempre colocou para mim, ele vinha ligando para mim de forma... Não, eu ligava muito também, né? Eu dizia: como é que está essa movimentação de Fábio? Ele disse que se conseguir a oposição toda, a gente senta para conversar. E esse anúncio, de fato, surgiu muito recentemente, né? Eu vim fazendo a candidatura, semana passada eles me chamaram: Breno, a gente conseguiu, até que enfim, eu vi que estava dando certo essa união lá, e aí eu ligava e dizia: e aí? Rapaz, 100% não está não. Então, não muda nada do projeto, vamos continuar com o nosso projeto. Se Fábio conseguir juntar todo mundo, vamos sentar para conversar. E essa conversa foi na semana passada, e o Kelps me chamou, a gente sentou, conversou, passamos algumas horas conversando, mostrando toda essa construção. E nessa perspectiva, a gente, enfim, ficou consolidado que ele tinha conseguido, de fato, juntar a oposição, então todo esse apoio que a gente já enumerou aqui, e que para o partido seria muito complicado rejeitar todo esse apoio, ia parecer uma arrogância muito grande do partido, ia parecer um descompromisso do partido com o Estado, né? Dizer assim: eu quero ser independente e tal. E aí a gente tem que acatar, né, Virginia? Eu sou um membro do partido e eu tenho que aceitar a decisão democrática, até porque o prazo de filiação também já passou, né? A gente não quem tem tá uma perspectiva. Quem está filiado é quem vai ser candidato. Quem está filiado agora, tá sem candidato. Nesse quadro, Fábio Dantas entra para ser pré-candidato ao governo pelo Solidariedade, quando a legenda também tem uma pré-candidata, que é a esposa dele, a deputada estadual, que é a deputada Cristiane Dantas. O senhor, como é que o senhor avalia esses dois membros de uma mesma família disputando vagas pelo Solidariedade? Aí é uma coisa interessante, né? Porque existe uma pegada do Solidariedade nesse aspecto, né? Exatamente. Eu, particularmente, não tenho muito essa perspectiva. Para mim, se a pessoa é competente, se ela tem um resultado bom, se ela tem vocação política, eu não vejo problema nisso. Essa é uma opinião pessoal de Breno, certo? O que eu não acho bacana é um camarada, porque ele é incompetente, ele não entrega resultado, ele não faz nada, aí o pai bota ele para ser político, o tio bota ele para ser político. E isso é inadmissível, porque a política é uma coisa muito importante para o nosso país e historicamente já aconteceu muito isso, né? De uma pessoa, só porque é de uma família, ser indicado e ficar no partido. No caso da Cristiane, ela já vinha nessa candidatura, ela é um deputado atuante, participou da CPI, vota sempre de forma muito conjunta com o Partido Solidariedade. A união do Eliabe, da Cristiane e do Kelps foi muito importante para poder frear o desgoverno da Fátima Bezerra em alguns momentos. Então ela já tem uma construção dela. Isso é um fato novo, né? Então, assim, não é uma coisa que foi, vamos dizer assim, de forma orquestrada, pensada. Eu acho que é um fato novo que a gente tem que levar isso em consideração. Breno, perdão, só mais uma pergunta por da minha parte. Você deixou de ser candidato, pré-candidato ao governo do Estado, naturalmente, mas vai disputar um outro cargo nessa eleição? Está colocando seu nome para ser suplente de senador, deputado ou até vice-governador? Foi discutido isso? Não, isso não foi colocado. Uma campanha a deputado num momento como esse é uma irresponsabilidade. Uma campanha de deputado você tem que construir ao longo de algum... Né? Você tem que ter pelo menos um ano, montar suas bases, montar mas um conceito. Mas andou 30 mil quilômetros, dá para disputar. A gente, né, conseguiu uma perspectiva muito boa. O povo tem uma aceitação muito grande. Nós já estávamos aparecendo em algumas pesquisas. Gastou muita gasolina. Nesse preço, então... Cara, viu? A gente sabe que existe já muita gente tocando nesse assunto. Só que meu perfil é muito executivo. Breno é planejar, executar e entregar. Você planejar, acabou de sair da prefeitura de Mossoró para ganhar a condição de ser pré-candidato. Exatamente. Né? Eu sou desse perfil do executivo. Eu vivo de engenharia, eu vivo de fazer projetos de engenharia. Eu amo minha profissão, eu amo o que eu faço.
A missão da nossa empresa é ajudar os pequenos municípios nos maiores desafios, que é trazer recursos de Brasília. E a gente faz isso há muito tempo e eu gosto muito disso. Eu fui para lá para o Alisson, e Alisson ganhou, eu fui colaborar, levar um pouco da experiência da gente e tal. Mas agora, saindo desse cenário, eu acho que eu vou voltar para a minha vida privada, para a minha empresa, para meus negócios, tocar isso, que é uma maneira que eu acho também muito bacana de ajudar o Estado, de ajudar os pequenos municípios a melhorar a vida do povo. Breno, o nosso tempo está meio curto, mas antes da a gente encerrar, eu queria saber sobre a questão do solidariedade, né? Que o senhor já colocou aí sobre o bem maior do partido, todas as decisões que foram tomadas. Só que existe uma hipótese muito forte de que o Solidariedade Nacional apoia a candidatura de Lula. E dentro do Estado, Solidariedade com Fábio Dantas seria a cabeça da chapa de oposição a Fátima Bezerra, que ligada a Bolsonaro. Isso, né? O Solidariedade aqui estaria ligada a Bolsonaro, né? Com o senador Rogério Marinho, né? Que é do PL, né? PL. Do PL, então muito ligado, é o mesmo partido do presidente, sendo que Fátima Bezerra é oposição com Lula. Como é que ia funcionar o Solidariedade no Rio Grande do Norte e Solidariedade Nacional apoiando Lula? Eu sempre perguntava isso muito a Kelps e quando tive a oportunidade de falar com o Paulinho também, era o seguinte, olha, aqui eu vou descer, eu vou mostrar todos os problemas da Fátima, a gente é candidato contra a Fátima com chance de vitória e eu apostava demais nessa pré-candidatura. Eu tenho convicção que a gente ia chegar lá. E eu dizia, agora eu quero a segurança do partido, que a gente vai ter essa autonomia para ser oposição ao PT aqui. E Paulinho sempre foi muito correto em dizer, Solidariedade no Rio Grande do Norte tem autonomia total para fazer oposição à Fátima, até porque você já vem fazendo isso desde 2018. Então eu não vejo uma perspectiva de uma interferência externa no partido. Lógico, isso é política, né? Mas no meu ponto de vista e pelo que eu conversei, eu não vejo essa perspectiva de uma interferência externa, até porque a gente sempre teve essa autonomia, essa independência com relação nacional, inclusive de criticar posicionamentos a nível nacional. Esse desfecho lhe frustrou, Breno Quiroga? A gente nunca fica feliz, né, Virginia? Numa situação como essa, você tem um sonho, você tem um projeto, eu sei que o Rio Grande do Norte queria isso, mas a gente tem que pensar em nome de todos, né? A gente vê que a oposição conseguiu se unir em torno do nome do Fábio, que, assim, felizmente ou infelizmente, tá dentro do nosso partido e, consequentemente, eu fui obrigado a retirar a candidatura por esse motivo, por ele ser do nosso partido. Mas a gente toca o barco, segue. O Breno não vai nunca desistir de ajudar o Rio Grande do Norte. Meu nome está à disposição do povo do Rio Grande do Norte. Eu já tive mais de 106 mil votos na última eleição. Nessa caminhada agora... Você pretende no futuro continuar no Solidariedade? Com certeza. Aí vamos analisar os quadros mais adiante, né? De como vai ficar toda essa construção. E agora a discussão política é só daqui a 2 anos, né? Eu não tenho como fazer um projeto já político. Já está com cara de candidato a prefeito de Natal, é ou não? Muita gente tem falado aqui no chat, viu? Laura e Virgínia, o próprio Breno falando aqui sobre a entrevista, bem movimentada. Não, eu vou falar alguns nomes aqui. Alberto Cajueiro dizendo que não acha que Fábio Dantas é um bom nome, mas prefere votar num cachorro manco do que votar em Fátima. E Vicente Cassiano aqui falando, infelizmente, Breno não tem o dinheiro que a oposição precisa. Está falando aqui com relação a dinheiro e como se fosse o contador de Breno. Gilson Nogueira, que também precisa anular o voto para não ficar com a consciência pesadas, enfim, muita gente aqui comentando essa atitude, boa parte criticando, alguns demonstrando solidariedade a Breno, mas bem movimentada aqui a entrevista nesse dia no chat. Pois é, 8 horas e 40 minutos. Repita. 8 e 40, mais alguma pergunta? Só agradecer aí ao Breno Queiroga, o pré-candidato, ex-pré-candidato, né? Já podemos chamar assim. Muito obrigada pela gentileza, pelas oportunidades que tivemos de conversar sobre verdade, um projeto para o Rio Grande muito do bom Norte, tá? E o programa, o Jornal da Manhã e a Jovem Pan News à disposição. E os próximos movimentos para daqui a 2 anos, né? Por favor, retorne-nos. Bora. Obrigado, Laura, Virginia, Júlio. Obrigado especialmente a todos que estão nos assistindo e muito obrigado também a todos que nos ajudaram nessa pré-campanha até hoje e que nos trouxeram até aqui. Forte abraço a todos. Muito obrigado. 8 horas e 41 minutos. Repita. 8 e 41, vamos ouvir agora, Alex Medina.